esperando aqui o Kiel. Eu vou te chamar, Kiel, só vou fixar o comentário aqui. A galera saber o tema. Quem for chegando, hein, gente? Vai ter um bate-papo agora com Ezequiel Marques, cantor, compositor. Só um momentinho aqui, ó. Oi. Sim, aqui, tô quietinho. Sabe igual casulo aqui, meu pior. Cê é Só na doido. fria. Não, Imagina Ouro Preto, como que tá aí, mano? aqui tá frio, Nossa, viu? Nossa. é frio como o normal, mas Ouro Preto é um lugar nostálgico, é um lugar de. Tem lembranças boas e ruins, né? Mas é um lugar de É. muitas coisas O boas. que é? Vamos levar para o lado bom, né, parceiro? A imagem minha tá boa? Tá rodando bem? Tá legal? A minha que tá ruim, sua imagem tá ótima. Minha tá boa? Só desvirar o celular aqui, ó. Botar em pé, na vertical, porque tá deitado. Você tá deitado. Tem Ah, como? aqui, é porque meu telefone, ele tá bugado, mano. Vai ter que ser assim no carregador, entendeu? Ah, tá no carregador. Não. Artista pobre, meu filho. Artista pobre de money, mas rico de É. muita sabedoria, né, velho? Importante a mensagem, né? Isso que é importante que a gente vai É, passar para verdade. as pessoas. E aí, meu parceiro? Fala. Quero dar boa noite a todos que estão presentes também. Muito obrigado, Túlio Campos, pelo convite. Esse cara aí que eu sou. É uma inspiração para mim também, que é um cara que a gente foi criado junto no Capanema, né, mano? Aí. Graças Tô a pegando o Deus, tive livrinho, essa. tô pegando. Ah, eu tenho o meu aqui também. Realmente eu vou mostrar isso. Exatamente isso. Meu, tá aí, ó. Vou colocar aí no quadro. Os dois juntos aqui, ó. Sim, ó. Aí, É uma honra pra mim, meu mano. Aí, ó, chegou o Fael também. Oi, Bela, Afrodite. Rafael, Tudo certo? a galera tudo chegando aqui. Galera, eu vou mostrar pra vocês. Esse aqui é o livro do Túlio Campos, que ele fez destinado ao Hospital da Baleia. Esse cara tem um coração gigante, mano. É uma honra poder ter conhecido você, Túlio. Você é um cara. Que isso? As coisas não acontecem à toa, não, mano. A gente sempre se apoia na arte, na vida, e assim a gente vai seguindo, meu brother. E eu tenho a honra de. Eu tive a honra de ser ilustrado também no livro do Túlio Campos, Artistas Mineiros. Estou aqui, Ezequiel. O que é Ah, o cara ao lado de legal? O que é? Moretti, ao lado de grandes artistas, mano. As meninas aí, Que é? Nath Rodrigues, Danilo Campos, só galera foda. Deixa eu te falar. O que eu acho bacana, bicho, do seu nome artístico também, que você tá igual seu pai. É Hungria, Tonho, Antônio, você, Ezequiel Marques, né? Que é, agora Ezequiel. É, mano. Ficou mais. Porque essa parada de nome é muito difícil. Porque tem vários Ezequiels, né, mano? Então, Ezequiéis. Aí a gente tem que achar um codinome pra você, um que seja mais assim pra galera poder saber, né, mano? Porque no YouTube tava só Kiel. Mas Kiel é muito comum. Falei, eu vou dar uma personalizada nesse nome aí, vai ficar legal. E a galera são muito assim, né? Acabou que É. ficou a marca. É, Ezequiel. Eu já tentei diversos, mano. Vera Solmon, que. Eu tentei diversas. É, Solmon, que é legal também. Inclusive, é uma marca que eu quero fazer aí, mano. Solmon. O Álvaro Quero. chegando aí, ó. Abração, Álvaro. Ficou lá massa live aí, você e Miguel. É, essa galera foda, mano. Um dia. Já tô doido que essa parada passe aí pra gente poder, né, mano? Trombar e fazer esse som acontecer e espalhar essa mensagem. Então vamos começar a falar um pouco da sua carreira mesmo, né? A sua primeira composição, Kiel, foi. É, não deve ter sido para namoro muito mais, foi que estourou com a Policromática, né? Mas sua primeira música, assim.
Qual que Pô, foi? mano, na verdade, o Pós-Amor Muito Mais foi a primeira música mesmo, bro. Já chegou já com o pé na porta, né? Tudo, né? Foi uma mensagem da Jéssica Rodrigues, velho. Eu conheci a Jéssica Rodrigues num encontro, sabe? Menino Jéssica. Conheci ele no encontro, aí ele foi, passou pra mim, velho. Falou assim: ó, tem uma coisa pra você. Eu não conhecia, mano. É coisa de divina mesmo, sabe? Coisa divina, conexão de alma mesmo. É. Ela tem, eu tenho uma música pra você. Ela pegou meu número, aí eu fui e comecei a escrever em cima. Eu não sabia que eu tinha essa especialidade aí na escrita também, entendeu? Eu falei, poxa. A gente vai descobrindo nossos dons, né, mano? Do Vai nada. descobrir. E você também com a Jéssica Rodrigues, a trança também é com ela, né? Que você É, parceria com ela, com ela. as duas primeiras músicas que eu escrevi foi Trança. E a gente vai. Aí a partir disso, velho, foi uma válvula pra eu poder arquitetar novas músicas, velho. Veio surgindo novas ideias, a gente vai lapidando, né? Aos É, e poucos a gente Mila Morim acabou de entrar na vai. editora Passo a passo a também. gente vai chegando, né, mano? Porque a gente muda as ideias também, até a forma de cantar, a nossa evolução, é tudo. A É forma tudo, de cara. observar as coisas. Tava Para, meu mano. conversando ontem com a Kika Tristão, aquela cantora, dubladora, fera da Disney. Não, Ela mesmo, é tava falando comigo, verdade. né, cara? Temos que estar junto mais do que nunca com a nossa arte, a resistência, né? Nossa, é isso aí. Fazer o que a gente sabe de melhor. É que eu tava Vamos falando lá. mais cedo. Que eu tava falando mais cedo com a minha mina, velho. Que tem dia que eu tô assim, desanimadaça. Ela chega, me alivia, tá ligado? Ela pega um pouco aquela carga e fala assim: Ô, velho, não carrega isso tudo sozinho, mano. Porque amanhã vai ser você que vai me dar esse alento, sabe? Me trazer esse alento. Ela fala comigo sempre. E é assim, né, mano? Seguindo. Vou mandar pra galera aí pra iniciar essa live. Senão a galera vai ficar impaciente só com a nossa falazada. É, galera. Fique Agora paciente, vamos. não, tá? Corta, Léo. Quer escolher? Posso escolher? Pode. A música que você acabou de lançar mesmo, Merecer de uma Mulher. Ó, Melhor. boa. Inclusive, Vamos. sexta-feira, lançamento no Cinco. Spotify, Disney. Novo single. O Túlio fez o vetor da Bela, Isabela Mello. Várias pessoas participando, pessoas especiais. É, Argentina. quebrando o recorde, Lipe Miranda, que fez essa produção muito linda. E essa é a mensagem que eu deixo para todas as mulheres. Manda aí, Kel. Sinto você distante, cada dia mais. O coração flutua em busca de um novo ar. No retrovisor, não consigo te enxergar mais. Tudo que começa um dia tende a acabar. Não é simples assim o merecer de uma mulher que sabe o que bem quer da vida. Não é simples assim o merecer de uma mulher que sabe o que bem olfato, paladar, a fruta mais saborosa de qualquer pomar. Não basta querer, tem que merecer, compreender no momento certo conquistá-la. No retrovisor, não consigo te enxergar mais. Tudo que começa um dia tende a acabar. Não é simples assim o merecer de uma mulher que sabe o que bem quer da vida. Não é simples assim o merecer de uma mulher que sabe o que bem quer da vida.
É isso aí. Bacana. É bom demais aqui, ó. Valeu. Essa é a autoria. Só pra saber, se alguém chegou agora, a mãe do Túlio falou que meu telefone tá deitado, é porque o celular tá carregando, mano. Celular de pobre, velho. Você é doido. Esperar ele fica ruim, né? Quebra o fio, né? É, vou tentar aqui. Aí não carrega não, tá ligado? É, não vai dar Carrega, não não. dá mal conta. É, porque senão ele vai desligar durante a live aí, vai ser foda. Até recomeçar de É. novo, né? Tá de boa, dá pra rolar assim. A minha tia tá Ó, falando lá, lembro da gravação legal, do clipe pessoal. dele Você falou Zumira. Zumira falou que na casa. Zumira. lembra a gravação de uma música na Casa da Ópera. Senhorita Suruca. Flor, que a gente gravou lá. Eu tava vendo hoje. Estava vendo hoje junto lá. Mostrar Massa, o vídeo. pode perguntar. Não, é. Eu fui tomar um som na casa da minha tia hoje lá e eu mostrei esse vídeo pra ela. Esse Ah, vídeo da entendi. senhorita. A Que gente lindo. tava relembrando a gravação, né? Ela lembrou. Pegou as meninas que foram com a gente para ajudar no clipe, essas coisas, a Andresa. Elas pegaram a flor numa casa lá, mano. Sem pedir, hein? Vou que Aqui, aguentar ó. no dia da gravação, hein? Olha só quem entrou aí. Zalce Oi? Soco, um músico senegalês, acabou de entrar aí. Ó, oh, que massa, Mandar cara. um. Se Zalce sou. Soco. Salve, Aí, ó, bom irmão! Ju. Olha lá, ele Bonjour! mandou um alô pra mim. Bonjour! Ele é fera. Ô, Zal, fala com você, Zal, que depois eu também quero fazer uma live com você em breve, mostrar um pouco da música africana. Ele toca um instrumento chamado cora, que é bonito pra caramba, som, velho. Acho que Pô, seria legal mano. demais pra você. Um pouco da Pós. África, né? Que massa, mano. Senegal. Pós-pandemia, um dos meus planos é visitar Senegal, mano. Estado da Renascença africana, tá Só ligado? contar depois, é uma música excelente. Todo mundo que tá aí vendo, segue usar o Zalce Soco e ver o trabalho dele, é muito bonito. Ele lançou até Salsa. um disco com o Sérgio Pererê, o Famalê, que chama, Marcos Viana, Sérgio Pererê e Zal. Ele teve Itabirito em 2014, Festa da Consciência Negra. Ele tava lá ele tocou. Que Muito doido, show. mano. Muito foda mesmo. Aí, essas coisas da live, Elas. essas novidades, né, velho? A gente aproxima de todo mundo. É, com certeza, mano. É isso aí, ó. É os amigos em comuns, né, mano? A gente vai, tá ligado? Passando, repassando. Você tromba um, tromba outro, na hora que olha, já tá todo mundo entrosado. É isso aí, a arte vai engajando as pessoas, né, mano? Articulando. E ó, Articulação. voltando ao seu trabalho, cara, eu admiro muito essa escrita sua, sempre a favor da sociedade, a favor. Contra essa corrupção toda, né? Contra essa bagunça toda, é muito interessante. Tanto o nome das letras, das canções, quanto o conteúdo todo, né? A musicalidade, igual a indústria vital, não é? Radicalismo, né? É o Radicalismo é nome. bom demais, né? Você sabe É que eu o sou nome. fã. Radicalismo é sensacional, Telhão. Você tá doido. Radicalismo é legal de mandar, que ela é o momento que a gente está vivendo, né? Oh, e Tá sentindo hoje. falta? Hoje o caso da Marielle lá deu federalização não lá, foi barrado a parada lá, foi 6-0 no STJ. Não, que massa. Então, mais uma vitória aí, né, pra democracia, né? É isso Mais mesmo, uma isso aí. vitória. É, mano, é revolução mesmo. A gente tem que. Tá sempre todo A dia, né? Batendo na gente tem que mesma se tecla, ajudar. porque o bagulho é doido. Se você deixar fragilizar a parada, fica mais difícil ainda. Tem que engolir todo mundo, a gente não vai deixar, não. A gente vai fazer isso aí que a gente está fazendo, né? O radicalismo, essas coisas aí. Vamos mandar o radicalismo aí para É, eu vou pegar. mandar. Ô, mano, é uma coisa que eu ouvi de uma pessoa, um cara que apareceu do nada assim, mano. Numa hora muito importante, que ele falou assim: que a gente ir primeiro para poder. As pessoas sempre perguntam, como que você escreve? Ô, velho, a parada é você explorar a sua verdade, né, mano? Primeiramente, você tem que explorar a sua verdade, tem que se melhorar como ser humano para poder exercer tudo que você põe na letra, né, mano? Não adianta só você escrever a parada e cantar e não viver aquilo. Aí é em vão, né, velho? A gente tá sempre se lapidando, sempre se melhorando. Sempre há as falhas, né, mano? Mas é necessário para que a gente possa, entendeu? Converter isso aí, vou mandar radicalismo. Manda aí. Essa é a canção. Sai no DVD ao vivo, policromático. Radicalismo
radicalismo não tem como fugir. Nascentes do meu próprio mundo, não tem como persuadir. Radicalismo não tem como fugir. Nas redes do meu próprio mundo, não tem como persuadir. Aposentados, invalidados, classificados como um escória. Tá vindo negreiro, ginga capoeira. Lá vem o capataz, tá com a poeira. Acho absurdo, tanto repúdio. Temos que aturar, o governo faz judô. King Den Kemenin, princesa de Azara, conquistou a Etiópia. Incinera a Babilônia, incinera o apartheid. Abstenha-se daquilo que lhe faz mal. Com vigor de um leão, combatendo os dragões. Penas tendo autoridade, no olhar a presunção. Naya Bing, a espantar o mal. Naya Bing, confirmação da fé. Naya Bing, dispensa o opressor. Na completa chute que vale alma, não tem cor. Daya Bing, pra espantar o mal. Daya Bing, confirmação da fé. Daya Bing, dispensa o opressor. Na completa chute que vale alma, é incolor. Radicalismo não tem como fugir. Nas entes do meu próprio mundo, não tem como persuadir. Radicalismo não tem como fugir. Nas redes do meu próprio mundo, não tem como persuadir. Ali silenciai, Jerry Savarai, vigiai, orai. Vigiai, orai. Vigiai, orai. Naya Bing, pra espantar o mal. Naya Bing, confirmação da fé. Naya Bing, dispensa o opressor. Branco, preto, chute que vale alma e color. Radicalismo não tem como fugir. Das lentes do meu próprio mundo, não tem como persuadir. Mostrando a galera o clipe aí, ó. É, a Paz Amando muito mais. Esse aí foi o primeiro clipe lançado. Se inscrever lá, né, Kiel? Manda isso no YouTube aí pra galera. É, se inscrevam lá no canal lá, Policromático. Tem Policromático ao vivo também. E delicinha dessas músicas. E tem Zequiel também. Zequiel no Instagram também, no canal dele oficial. Isso, né, aí, Zequiel. Tô fazendo os dois trabalhos aí e são a mesma pegada, né, mano? Só que temos vivências diferentes, mas é a mesma pegada, assim, maneiro. Na corrente, né, Kiel? É lá e cá. E tem que fazer, mano. Fala aí. E tem essa mescla, né? Vocês fazem muito essas músicas críticas, tudo, em relação a vários assuntos, e tem essas músicas mais tranquilas também, igual Havaí, tem a Trança, que é muito bonita também. E os festivais também. A gente podia também falar um pouco com a galera com as participações de festivais que vocês já tiveram, né? Teve o Festival da Canção, Todos os Sons, sim, em Itabiri. É, nós tocamos em Ouro Preto também, né? Teve o festival lá na igreja aí. Ouro Preto, festival. O bagulho, esse bagulho de poder, competição, né, mano? Esse ar de competição não é muito uma parada legal, não. Eu acho que a gente vai mais sentar lá, né, mano? Às vezes é muito difícil você querer competir arte, mano. A arte é... Cada um tem a sua forma de expressar, entendeu, mano? Esses festivais. Isso assim, de avaliar, de falar que isso é melhor. Não existe isso, não, mano. Tem como, cada um tem sua diferente, pensa diferente, cada um usa o que tem, né, mano? Usa da sua forma que tem, igual eu. Tô conversando contigo através desse celular aí, não tá tão bom, mas ele tá me servindo, entendeu? E também gente... a gravação do DVD foi que ano que a banda Policromático lançou esse DVD esse ano, né? É, nós lançamos esse ano, mas só que nós gravamos ano passado, né, velho? No projeto, né? É, com participação de outras pessoas, tivemos Mentais, backing vocals, Cássia, Nuber, ficou muito legal, mano. Da hora. Agora vai sair a segunda parte, dia 29/6 vai sair a segunda parte dele, mais três músicas. Teve participação especial também, né, de fora, não teve? Nesse DVD. Costa, da banda do ET, vai cantar Amor em Tudo com a gente, Costa do ET. Parceiro de BH, que a gente conheceu através
do som que a gente fez na. Foi na Autêntica, é? Na Autêntica com o Vitor e Zezê, do Brazo. Participação uhum. do Vitão aí. Foi muito legal, você mano. Do um evento também na acústica lá em BH, né? Na Savassi, com esse. Sim, com o Brazo, né? É, nós tocamos com o Brazo também. O Brazo é o. Chamou, é, a gente conseguiu abrir o show deles, né, mano? Tivemos essa oportunidade, os caras são muito massa, acolheu a gente. E a gente mandou contato até. Querido, né? Ele ia fazer o show no Julie Fest, só que deu um imprevisto com o voo, né? Acabou que não. O Julie Fest ele não conseguiu voar, não, entendeu? Aí a gente fez sozinho. Mas aí depois rolou dois shows com ele já. E acontece, né, mano? No momento que tem que acontecer, as paradas vão acontecendo. Aos poucos a gente não pode desanimar e continuar mandando a arte, velho. Tem que emanar, que uma hora ela chega, ela chega longe, mano. Às vezes você atinge uma pessoa que tá lá no outro lado do oceano. Aí, às vezes, essa pessoa dissemina seu trabalho naquela atmosfera ali e assim vai. Não, você tem total razão. Eu tava conversando com a Kiko ontem, ela falou a mesma coisa, que um cara lá da Islândia descobriu o trabalho dela de dublador e tava querendo entrevistar, achou ela que é uma dubladora mais incríveis que ele viu no mundo, assim. E o cara foi até a Islândia. Muito da hora. Muito da hora. Vou lançar mais uma musiquinha aqui, Tulião. Vou lançar mais uma musiquinha aqui. Sim. Composição. Essa aí é mais uma composição minha que eu lancei. Eu trabalho com o Lipe Miranda, Mr. Lipe, do Rio Grande do Sul. Ele produziu essa música pra mim, tá em todas as plataformas digitais. Ezequiel, procura lá, Mundo Algoz. Eu te daria esse mundo algoz, um ventarinho só pra nós, enquanto o vento só pra nós. Separa o tempo só pra nós. Eu te daria esse mundo ao gás, inventaria um só pra nós. Enquanto o vento só pra nós. Separa o tempo. As sementes dos deuses acabaram. Só se o homem curar meu coração. Eu prometi pra mim mesmo e não me entregaria tão cedo. Não resisti. Tentar a luz da lua, nosso abajur. Me perco no seu corpo quando apaga a luz. Me perco no seu corpo quando apaga a luz. Saudade, abaixa a imunidade. Você é o antídoto que mora em outra cidade. Eu queria ser um jumper. Entraria no seu quarto através do teletransporte. Mande um sinal, beijo postal. Yeah, yeah. Eu te daria esse mundo a voz. Inventaria um só pra nós. Enquanto o vento só pra nós. Separa o tempo só pra nós. Não te daria esse mundo ao gás. Inventaria um só pra nós. Enquanto o vento só pra nós. Separa o tempo. Jantar a luz da lua nas abajur. Me perco no seu corpo quando apaga a luz. Me perco no seu corpo quando apaga a luz. Saudade, abaixa a imunidade. Você é o antídoto que mora em outra cidade. Eu queria ser um jumper. Entraria no seu quarto através do teletransporte. Mande um sinal, beijo postal. É isso aí, Tulião. Mostrar também o clipe pra galera. Dá um like lá e ajudar a fortalecer, né? É isso mesmo, com certeza, galera. Quem tiver aí, ainda não conhece o meu trabalho, cola lá pra poder ver os meus sons aí. Policromate e pode ser Ezequiel também. A turma não, Henrique Nolasco. Grande abraço. Salve, presente. Obrigado aí pela paciência, né, mano? Porque hoje era pra ser mais uma prosa mesmo, né? Mas a gente ainda faz o som. Eu sou fominha, né, mano? Eu gosto de fazer o som. Ezequiel, só falar rapidinho sobre esse projeto que eu resolvi criar, esse papo cultural. Eu acho que é muito importante. Eu tô vendo muitas lives da Tereza Cristina, que é uma cantora de samba. Até recomendo a galera aí seguir, curtir. Que o que a Tereza está fazendo é extraordinário, que acho que ela já está há 70 dias fazendo live diariamente, todo dia. Ela faz quase 4 horas de live diária, todo dia, contando a história do samba,
convidando várias pessoas legais para participar da live. E eu tô Beleza. vendo que esse movimento aí tá ficando muito forte. A galera se encontrando, sabe? Essa troca de artistas. Acho que aqui em Minas a gente tem que começar a criar nossos movimentos também, velho. Um ajudar o outro, um mostrar o trabalho do outro, a gente se auto se ajudar, né? É só assim pra todo mundo crescer, velho, junto. Com A certeza, gente tem mano. que Juntos estar. somos mais fortes, né, brother? Não pode ser só na fala, não, porque o coletivo, né, mano? Muita gente tem aquele coletivo particular, né? Porque só avisa você mesmo. Eu vou colar ali, mas quando eu conseguir dar um salto maior que os outros, eu vou fazer o meu coletivo particular ali e vou seguir sozinho, meu irmão. Não quero nem saber, não. Vou olhar pra trás, não. Infelizmente é assim. Às vezes você faz um som do caralho, você tem uma obra danada. Mas aonde que você habita não tem aquela força, te dá aquela força, entendeu, mano? Onde que você precisa Não. mesmo ter aquela força, não tem. Então fica difícil. Importa a gente fazer de coração, independente se vai ter curtido, se vai ter alcance, isso Isso, aqui. mano. Tô postando minhas coisas, eu nem vejo mais essa coisa de. Eu tenho que ver se Exatamente. a galera tá gostando, se não tá. Eu que tenho que gostar primeiro, véio. Se eu gostei, tá bom. E aí, se a galera curtir, melhor ainda para ajudar a impulsionar. Mas se não curtir, eu vou deixar do mesmo jeito, porque Isso importante a mesmo. gente falar a verdade. Tá certo, Independente de mano. like. Pode deixar de fazer, não. Se tiver um gatinho aqui, eu toco, mano. Um passarinho me ouvindo, eu toco. E tô feliz. Você quer que eu mando uma? Já que você falou que eu. Se quiser, eu mando Manda uma aí. aqui pra. Manda aí também. Manda aí também. Com vontade. Eu tô perguntando se você quer que eu mando uma aqui pra você descansar um pouco. Pode mandar. Uma. Aproveitar a live que é de brother, de amigo. Que as outras lives não vai. Vou tocar um Caetano Veloso pra galera. De uma estrela colorida e brilhante, de uma estrela que virá uma velocidade estonteante e pousará no coração do hemisfério sul da América, claro instante. Depois de exterminada a última nação indígena, o espírito do pasto das fontes de água límpida, mais avançado que a mais avançada das mais avançadas das tecnologias, virá impávido que nem Mohamed Ali, virá que apaixonadamente como Peri, virá que eu vi. Tranquilo, infalível como Bruce Lee, virá que eu vi. O afoxé, filho de Gandhi. Só uma palhinha mesmo, que o violão tá desafinado. Aí sim, Toriel. Desafinado Afinado, direito, pegar ainda todo pendolado, vai. Mas tá bom, só. tá bom demais, você é doido. Aqui, querido. Libera esse sorriso, vá dançar do seu jeito, se expressar do seu jeito, mano. O importante é sentir a música. É isso mesmo. Eu vou mandar uma música aqui agora pra uma pessoa especial, velho. Eu vou mandar uma música pro meu filhinho que tá vindo, pra minha dama também. Vou mandar pra É mesmo, os dois. cara? É, ué. Ah, aqui, ó. Parabéns, meu cara. Papai Monkey. Eu sou Papai Monkey. Você não tinha falado nada pra mim, pelo menos, não. Pra ninguém. Pois É é. ao vivo. Poucas pessoas sabem, né, mano? Porque as pessoas que precisam saber, né, mano? Sabem, né? E Nossa, você. bacana você esperar esse momento da minha live para anunciar. Nós temos Nossa, até live, agora. né? Tamo Manda aí. junto. Vou mandar pra ele. Olha lá, papai. Saudade que ia estar de você, personagem inspirado no The Simpsons, por que não ficar do meu lado de vez? Saudade dói, dói, dói.
saudade inspira, linda. Saudade dói, dói, dói. Saudade inspira, linda. Se o nosso elo se rompe, usa o prego no chinelo do unja. Se faltar amor, eu completo. Adoro beijar, apertar tu as costas. Ah, se teu aperto me traz aderência, analiso suas curvas e circunferência. Difícil te encontrar e não querer te beijar. Tome de conchinha, gadinho, sei lá. Ela me fretou, não dá pra negar. Ela me fretou, não dá pra negar. Desde o começo, pretinha, você tinha maior medo, enjoar de mim, de tanto ganhar seu carinho. Me deu de presente um pente. Eu te amo, você sabe que eu rogo. Você zoou meu pé feio e pronto. Saudade que eu tô de você. Personagem inspirado no destino. Fez o que não fica do meu lado de vez. Saudade dói, dói, dói. Saudade inspira, linda. Saudade dói, dói, dói. Saudade inspira, linda. Não, aqui, ó. Que foda, hein, cara. Não, parabéns demais. Fiquei muito feliz aí com essa notícia. A melhor notícia dessa quarentena aí. Não. É, mano. Legal. Aí, chegou mais um aí, ó. Miguelzão, pai do Miguelzão, Gustavo aí, ó. Chegando mais um. Não, Gustavo. Não tem pra Gustavo. Só galera. Galera da Rio de Panema aí, né, mano? Ah, não, eu falei errado, Gustavo Fontes. Eu achei que era outro Gustavo, mas de toda forma. É, irmão do Pepeu. E aí, Tulião, tem mais coisas pra você saber, meu mano? O que você quer saber? Galera aí que tiver pergunta. É, e saber, vou perguntar algumas curiosidades. Igual a Policromática, vocês tiveram essas estradas, que shows aí que vocês puderam abrir, velho? Igual eu vi que vocês abriram o Detonautas, o que mais que vocês tocaram em Vistosa, né? Sim, Detonautas lá em Pouso Alegre, mano, a gente abriu Detonautas. A gente também fez uma viagem no Festival da Música Mineira, sabe? Lá em Montes Claros. A gente fez a participação também. Cara, Montes Claros? Na formatura do UFV, da Universidade de Viçosa. Salve, Luiz Sabino. E o Cocado também. Você conhece a Jéssica Senhorini já tem um tempo? Já tem um tempo, não tem? Aquela. Sim. Eu conheci através de você, mano. Né? É de mim, né? É, foi. Então, vocês acabaram tocando a festa aquariana. Eu tava doido pra ir nessa festa aí. Tocamos na aquariana também, foi bem legal. A galera recebeu a gente muito bem lá, mano. Você encontrou elas lá, né? Sim, elas fazem um somzão também. Tem uma mina tocando baixo, mó. Foda-se. Sim, a Letícia e Jéssica, muito legal. Quem tiver curiosidade, pegue as meninas que elas são foda. É, gente, procura lá o Projeto Dois Lados também. As meninas são foda demais. Pro bate-papo também, que merece. Elas têm um trabalho muito bonito, né? Muito. Ô, mano, vou falar pra você. Chegou um cara, altos caras foda entrando nessa live aí, tá? Tem o Rafa. Tá... Só gente fina. Só gente foda, né? O Rafa Raffles. O cara toca o violão, mano. Você é louco. Então, galera, vou tocar mais uma aí, ó. Foda, vai mandando aí que você der na telha aí. Vou mandar uma música que chama Meu Cais. Eu vou produzir ela com o André Vitorino, não posso esquecer dele também, não. Ele é um produtor. Massa demais, mano, da nossa região aqui, produtor e pianista, né, Vitorino? Pianista fera, né? Conheço. A gente produziu uma música que chama Baby, e mês que vem eu pretendo lançá-la, entende? Uhum. Fala, primo, suave. É, a gente vai lançar ela, Baby, aí a gente vai fazer o clipe logo. Com o Lucas, que fez os clipes da Policromática também, que fez o Radicalismo e tal, vai fazer uma filmagem pra gente. Lucas Moraes, né? Isso, Lucas Moraes, né?
Átila Marx. A galera tá sempre aí fortalecendo a arte, mano. Isso é muito bom. Ele também Pedrão. produziu realismo, né? Um clipe muito bonito também. Sim, que legal. Vou lançar aqui pra Manda. você. Ah, vou mostrar ela, então. Manda aí. Baby, eu não consigo parar. Para de pensar em você, mas quem disse que eu quero parar? Sei que nosso caso vai ser complicado. Sorrateiro, tô indo te ver. Nosso ponto marcado pra viver, só eu e você. Acordei meio Stevie Wonder. Belo sonho que eu tive ontem. Pra você, um bouquet love song. Dos livros a gente sempre esconde. Vamos encontrar algum lugar onde não precisamos de holofotes. Quando você tá bravo, eu falo o nome todo. Seu preto é meu codinome. Só quero você de verdade. A vaidade na sua dosagem. Mas a essência do que apareço. Abalou, abalou. As placas tectônicas do meu coração. Abalou a placa tectônica do meu coração. Tanta coisa que admiro em você, mas amo o jeito que você olha pro céu. Absorvo cada fase da lua. Se eu disser que não te quero, calúnia, baby. Eu não consigo parar. Para de pensar em você. Mas quem disse que eu quero parar? Sei que nosso caso vai ser complicado. Sorrateiro, tô indo te ver. Nosso encontro marcado pra ver, só eu e você. Ontem eu fui no teatro, sem dizer onde está, eu te acho. Raiado narcotráfico, seu afeto deixou viciado. Ontem eu fui no teatro, sem dizer onde está, eu te acho. Raiado narcotráfico, seu afeto deixou viciado. Baby, eu não consigo parar. Para de pensar em você, mas você diz que eu quero parar. Sei que nosso caso vai ser complicado. Só tô indo te ver. Nosso ponto marcado pra ver, só eu e você. Ó, oh, foda, viu? Mas Meu boa. cais. Não, não, essa é o Meu Baby. Essa é Baby. baby. Isso. É, Aí, eu já escutei. salve, Jefferson, Paixão. Salve, negão. Salve, salve. A galera Já colou escutei. em eu aí, mano. É isso aí, todos se ficaram. A gente não precisa de quantidade, não, de milhões de pessoas aí, não, mano. Que tá lá só É, porque quantidade, você é famoso. Só tá lá só porque você é famoso, não, tá ligado? É, ó. A gente precisa de pessoas assim. negócio é isso mesmo, a gente se fazer junto assim. Eu tô começando a fazer igual chamei a Kika Tristão pra abrir. Você ia ser o primeiro, mas ela topou, aí acabou que deu pra colocar ela um dia antes, né? Que no dia, não dava pra você fazer no dia anterior, na terça, né? A gente fazer na quarta aqui agora. Mas a ideia é essa mesmo, é chamar todo mundo, chamar você, chamar o Tony Garrido, chamar a Kika Tristão, chamar o Miguel, é juntar todo mundo, velho. Eu vi uma entrevista do John que ele falou isso. Pô, o Brad Pitt faz xixi, cara. Eu também, não tem nada a ver. Pode me chamar que eu tô aqui. O cara é filho do cara feto. Eu também, pode me chamar, que eu tô aqui. A gente tem que. Todo mundo é igual, pô. Todo mundo é de carne e osso. A gente tem que fazer as paradas mesmo. Eu tava mentalizando muita coisa de política, essas coisas sujas, eu parei com isso. Falei, eu não, eu vou começar a mexer com. Focalizar numa coisa que vai ajudar as pessoas e vai me ajudar. Você lembrou aquele áudio que eu tinha te mandado, né? Falando, eu tava bem pra baixo, você lembra? Eu Só que eu lembro, falei, eu vou tô ligado. criar pra jogar a coisa pra cima. E foi, não deu outro. É o É, papo mano. cultural. Aí tem que investir nosso tempo em solo fértil, né, velho? Tem que investir nosso tempo em coisas que vão agregar, né, mano? Que a gente vai evoluir. Ah, mano, é complicado, cara. A Sozinho, a gente nem precisa se envolver, gente não. A não gente tem que come o homem do governo sozinho, entendeu? Não tem que como mudar o governo, sendo que a gente precisa de mudar na nossa própria casa, nas nossas próprias atitudes, entendeu? Tem que começar pela gente, mano. A gente vai lapidando pra. É foda, cara. 1 milhão de pessoas elegeram o cara, mano, infelizmente. Mas o cara não fez nada que você fala assim, o cara tá atuando mesmo em prol da população, pô. O que que ele fez até agora? Não é difícil, mano. Quer destruir o Ministério da Cultura, o Ministério da Educação, o Ministério da Saúde, tudo, né? Mas a gente vai fazendo parte aqui que as coisas vão entrar no eixo. Vai, vai. Esses caras vão cair. Não tem.
Essa fase que a gente está passando já passou de política já, tá ligado? Já, porque é um bagulho muito doido mesmo, porque é o planeta, né, mano, chegou uma pessoa e disseminou o vírus aí, é cabuloso, mano. É criação de laboratório mesmo e infelizmente vai só piorar, velho. Esses papos que eu tô criando, esse projeto é também pra gente falar de política, velho. Muita gente fala, ah, vocês estão falando demais só de política e não tá tocando, não tá cantando. Mas é arte é política, existia política. A gente faz política sempre. Isso faz parte da cultura. A gente tem, quem é da cultura e da arte sabe com quanto o sofrimento que é. Tá firme aqui, né? Pra, a Então, gente igual vai. essa parada de isolamento social, mano, começa pela gente também. Se você ficar burlando aí, ó, tá ligado? Muita gente tá saindo, eu mesmo, inclusive, saí, mano. Tá ligado? Eu mesmo, inclusive, nesse risco de sair aí, ó, às vezes tá, fica num lugar muito tempo aglomerado, isso aí você corre o risco de passar contaminação para outras pessoas, entendeu, mano? E é complicado, velho. Aí não adianta falar que o cara não fechou o país, mas todo mundo tá saindo, gente indo pra bar, fazendo outras coisas, mano. Não adianta Ok, não, mano. o assunto rapidinho. O radicalismo você já mandou ou não? Ah, mandei radicalismo. Você já Mandei. mandou, não já? Já. É, você cantou, tá certo. Vamos pensar numa. Vamos mandar trança? Trança eu acho tão legal, cara. Demorou. Pode ser. A trança é uma composição minha da Jéssica Rodrigues. Pra quem não Se liga aí, conhece. galera. Essa Coloca música. lá, Menino Jazz no Instagram, Jazz Poesia, Menino Jazz. Oba. Quando essa vida passa, me perco no brilho do seu olhar. Eu me estremeço todo, fico pensando no gosto, como deve ser te beijar. Pretinha, vê se olha pra mim. Posso não ser lindinho, mas ainda sei cantar. Sempre que passar por aqui, sua doçura vou sentir e me contagiar. Vem pra mim, minha pequena. Deixa embaçar a minha mão em sua trança. Deixa eu te beijar e te envolver a minha dança. Vem pra mim, minha pequena. Deixa embaçar a minha mão em sua trança. Deixa eu te beijar e te envolver a minha dança. Quando essa prenda passa, me perco no brilho do seu olhar. Eu me estremeço todo, fico pensando no gosto, como deve ser te beijar. Pretinha, vê se olha pra mim. Posso não ter din-din, mas ainda sei cantar. Ah, sempre e passar por aqui, só doçura vou sentir e me contagiar. Vem pra mim, minha pequena. Deixa embaçar a minha mão em sua trança. Deixa eu te beijar e te envolver a minha dança. Vem pra mim, minha pequena. Deixa embaçar a minha mão em sua trança. Deixa eu te beijar e te envolver a minha dança. Hey yo, bon amour. Cusca moderna, serena, espinho de flor. Hey yo, voodoo legion. Sente o gingado da mina curtindo meu flow. Ao loco, sinta o flow. Aê, Kiel. Tô mostrando. Tá ficando legal, né? Você cantando e a projeção ao mesmo tempo. Não fica bacana? Tá vendo, mano? Até de material aí, ó, galera. Pode ir lá conferir. Tem muita coisa boa pra vocês ouvir lá, gente. Policromático, corre lá. Ezequiel Music também, né? Ezequiel, procura nas plataformas que vocês vão achar. Fala, Dodô! Tá bom, Tá camarada. policromático.
Acho que a policromática, essa ideia de juntar essa coisa audiovisual, SUS, acho que foi uma coisa que funcionou muito mesmo a banda, que tá muito bem feito, todos os clipes, né, velho? Tudo muito bem elaborado, tudo muito bem filmado, os Não, ambientes, né? Os pinos, é uma né? turma boa que a gente faz uma empreitada aí com a turma boa, viu, cara? Olha quem Galera tá boa. entrando aqui. Mariana Brant, grande abraço. Sobrinha do Fernando Brant. Aí sim, mano. Ô, Família. Tadeu, olha essa foto aqui, parceiro. Quando nós era molecote, olha a dona Tânia aí, ó. Pode Tava desvirar a aí. foto, fica a galera ver. Desvira ela. Assim, mostra assim. Nossa, muito legal essa foto, seu pequenininho. Bonito. Bons Um tempos, vetorial né, cara? da Tânia, guerreira. Esse aí fez. Ontem, antes de ontem, fez um ano que ela se foi, mano. Nossa, Né? galera. Essa música que você compôs com sua mãe foi uma das músicas mais maravilhosas assim que eu já tive a presença de presenciar. Muito emocionante. É, Em mano. contato com você não tem. Muito lindo. Como é que Opa. chama mesmo essa música com sua mãe? Eu tenho seis músicas para minha mãe, na verdade. Sou uma música Vá Voar Meu Filho. Eu tenho uma Aluguel da Teimosia. Eu tenho um. Fala aquela, o que é, ó, aquela. Mamãe me diz, nananana. Ah, essa vai voar, meu filho. Vou mandar ela. É, até lindo. Você tá no canto triste. Alguma coisa aconteceu. Meu oxigênio acabou. Não quero atrapalhar seu sonho mais. Bagoar, meu filho. Sucesso está do lado oposto. A inveja é um beijo venenoso, tem em todo lugar. Mãe, não se preocupe, sucesso é ter você aqui conosco, para ensinar que não deve fazer um outro alguém chorar. Mamãe disse: busca aquele perfume pra mim. Levo-os um pouco antes de ir. Adeus. Lá, meu filho. Sucesso está do lado oposto. A inveja é o beijo venenoso. Tem em todo lugar. Mãe, não se preocupe. Sucesso é ter você aqui conosco. Pra ensinar que não deve fazer um outro alguém chorar. Mamãe disse: busque aquele perfume pra mim. Me avise um pouco antes de ir. Adeus. Nossa, emocionante essa música, cara. Nossa. Uma das suas maiores obras-primas, Essa é doida, né? Então, mano, isso aí foi eu acho. Nossa. uma das últimas palavras que ela me disse, mano. E eu não tive. Eu tive esse, o desprazer de não despedir dela, mano. Tá ligado? Desprazer da Ah, mas despedida. você sempre alegrou ela o tempo todo, todas as vezes. Aquela vez mesmo que eu te emprestei o violão pra você tocar no hospital lá pra ela, foi, né, foi sempre. Você Verdade. sempre homenageou ela diariamente, que é isso, o que você fez Sim, por ela, o que ela mano. Mano, fez muito. por você.
Acho que todo mundo, né, cara? Na Seu verdade, pai, sua criação. despedida não ia ser a melhor caminho, não, porque a gente não despediu dela ainda não, porque ela É, ela tá. ficou com o espírito, né, mano? Tá ligado? E assim a gente vai. Mais viva do que nunca, assim, espalhado no coração seu, do Bruno, do Davi, no nosso corações, né? Todo mundo que admira ela tá com um pouquinho dela. A gente vai tocando, vai levando, né? A Essa foi raça aquela ali, dela. mano. Aquela ali deixava de se arrumar pra arrumar a gente, entendeu, mano? A guerreira deixava de ter as coisas pra nos sustentar, né, mano? Pra cuidar da gente sempre. É um Três filhos. Ela firme, muito forte ela mesmo. Por isso que nasceu esses guerreiros também. Esse Bruno, Davi, são. Pô, sou Não, fãzão da pô. família. Meu trabalho Seu pai. solo, meu irmão Jangada, ele gravou comigo também na música Baby, tá ligado, mano? E a gente pretende gravar todas essas músicas para minha mãe, com meu pai cantando, meus dois irmãos. Ah, tem que fazer isso, gravar junto, você, seu pai, seus irmãos, tem que fazer um material assim, vai ficar muito bonito, cara. Vai Né? ficar legal. E a Eu tenho sintonia do irmão é uma música pra ela, diferente, mano. né, cara? Quando eu toco com meu irmão, o entrosamento é automático, né? Acho que vocês também devem ser assim. É verdade. É verdade. Entrosamento é de alma mesmo, né, mano? Eu vou tocar uma Sintonia. outra música que eu fiz pra ela, Túlio. Manda aí. O nome da música é Benjamin. Já viu aquele filme Benjamin Button? Ah, sim. Aí eu Muito fiz bom. pra ela. Já nasce o velho que rejuvenesce, a alma nunca envelhece, criança nunca morrerá. O vinho que curte no tempo, trazendo mais sabor pra vida, mesmo que seja tão sofrida. Enxerga outro ponto de vista, Benjamin, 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 Benjamin. Esse cabelo algodão me faz lembrar o quão é doce o amor. Algodão doce, mandiopã, café e sol de manhã. Esse cabelo algodão me faz lembrar o quão é doce o amor. Algodão doce, mandiopã, café e sol de manhã. De manhã. Parece que você travou aqui, ó. Tá me ouvindo? Kiel? Parece que você travou aqui, ó. Só chamar de novo aí que eu aceito você aqui. Vou guardar o que é, galera. Parece que deu mau contato lá. Vou encerrar a live e depois eu volto para tentar despedir, fazer talvez uma música de encerramento aqui para finalizar. Muito obrigado aí, a presença de todos. Valeu, Vivian, que tá aqui, a Demi Lopes, de Itamaraju, Bahia. Todo mundo aí dando a força. Valeu, galera. Deixa eu ver, não, que é o parece que chamou aqui.
Pera aí, ele tá voltando. Que acho que os minutos estão tá até acabando também aqui, ó. Por isso que eu já tava quase encerrando. Desculpa aí, velho. O telefone é. Agora deu até pra levantar ele. Não. Carregou? Ele carregou, né? É, ele deu um chute aqui, mano, porque esse telefone tá uma merda. Tomara que as coisas voltem logo pra gente comprar o um novo, né? Fazer live, vai, tá difícil. Mas é Daqui isso a mesmo. pouco, quando estiver chegando perto do fim, vou encerrar para salvar a live e depois. Será que a gente continua? Não sei. É, Ou mano, serve. vamos então, porque ele não tá tão bom aí. Eu quero agradecer a todos aqueles que estiveram presentes, quero agradecer você também pelo convite, meu mano, pra gente fortalecer em meio à arte, né, mano? Em tanto caos, a gente poder seguir firme, né, mano? Seguir inspirado aí, todo dia a gente possa ter uma nova inspiração para começar uma nova página. Com Demorou? certeza. Tamo Outro dia a gente junto. marcou. Acho que a live ficou muito bonita, ficou com muita música, com muito conteúdo. Outro dia a gente fala mais pra galera, pra não cansar também a galera, né? É, Ficar com muito certeza. papo. Muito obrigado, valeu pela paciência. Valeu, Kiel. Muito Valeu amor. todo mundo aí. Que a gente possa seguir e Rolou todo. vamos vencer esse vírus aí, vamos chegar e colocar ele. Vamos junto, Muito irmão. obrigado. Boa noite a Valeu. todos. Falou. Hum.